Gnobre é um youtuber que ficou bastante conhecido ao compartilhar seu dia a dia morando com os amigos. O jovem já conta com cerca de 2,7 milhões de inscritos no YouTube e milhões de acessos mensais em seus vídeos, consequentemente faturando uma bela grana com isso, claro, fruto do seu trabalho. Com isso, ele aproveita para realizar seus maiores sonhos e viver uma vida bastante confortável, sem, claro, esquecer de suas origens. No vídeo de hoje, nós iremos te mostrar como é a vida luxuosa de Gnobre. Preparado? Então vamos começar! Salário. Gnobre criou seu canal no YouTube em 2016 e começou postando vídeos andando de bicicleta junto com o irmão Renato Garcia. Posteriormente, o jovem mudou o assunto do canal para vlogs e manteve até os dias atuais. Após muitos esforços na produção de conteúdo para a internet, Guilherme atualmente consegue faturar uma bela grana com milhões de visualizações mensais. Não temos como saber o ganho exato do Gui, até porque esse valor varia dependendo do mês e da quantidade de visualizações. Entretanto, podemos ter uma estimativa mínima de quanto ele recebeu no último mês. De acordo com o site Social Blade, o jovem faturou nada mais nada menos que R$ 36 mil, somente com seu canal no YouTube. Além disso, ele ainda faz publicidades nas redes sociais. Subaru Legacy. Segundo Guilherme, mesmo não entendendo nada sobre veículos, ele é simplesmente apaixonado pelas quatro rodas. O youtuber comprou seu primeiro carro aos 19 anos e fugiu completamente do padrão de veículo esperado ao ser escolhido por um jovem nessa idade. Gnobre comprou uma bela relíquia que anteriormente era do seu pai. O carro foi um Subaru Legacy 2.0 do ano de 1998. O jovem conta que o automóvel supriu suas necessidades quando precisou e é muito confortável para o seu ano de fabricação. Jetta. Depois de curtir bastante o seu primeiro carro, Gnobre decidiu que estava na hora de comprar um automóvel mais novo, pois o Subaru já não conseguia acompanhar os veículos dos amigos durante as viagens, por conta de sua potência. Então, o youtuber decidiu realizar um sonho. Ele adquiriu um modelo mais novo e mais esportivo para colocar na garagem. O carro é um Jetta TSI turbo de 211 cavalos de potência originalmente. Porém, Guilherme fez algumas modificações e deixou o veículo ainda mais forte. O carro pode chegar até 240 km por hora em velocidade máxima e custou nada mais nada menos que R$ 60 mil. Yamaha R3YZF. Quando Gnobre completou 18 anos, sua família o presenteou com sua primeira moto, uma Honda CG150. Posteriormente, seu irmão Renato Garcia deu uma nova moto de presente a Guilherme, para ele criar conteúdo e gravar vídeos para o canal. Depois de um tempo curtindo sua nova moto, o jovem acabou sofrendo um acidente. Felizmente, nada muito grave aconteceu. Jet ski. Guilherme, juntamente com os amigos, alugou uma nova casa e um condomínio fechado no município de Porto Rico, no Paraná. A propriedade luxuosa é chamada por eles de Casa do Lago e é utilizada como uma casa de férias. Para aproveitar bem a região, que é cercada por um rio gigante, o jovem comprou um jet ski do modelo Spark Trix, avaliado em cerca de R$ 55 mil. XJ6. Para realizar um dos maiores sonhos, Gnobre decidiu adquirir uma nova moto. Dessa vez, ele optou por um modelo mais esportivo. O jovem adquiriu uma bela XJ6 2018, que é o seu maior sonho quando o assunto é motos. Ele começou esta paixão pelo modelo por conta do seu irmão Renato Garcia, que comprou uma XJ6 no início do canal e está com ela até os dias de hoje. O modelo que Gnobre adquiriu está avaliado em cerca de R$ 31 mil. Você já sabia como era a vida luxuosa de Gnobre? Deixe aqui nos comentários o que você achou do vídeo. E se você curtiu o vídeo de hoje, não se esqueça de deixar aquele like para fortalecer a gente. E claro, se inscreva aqui no canal para receber as notificações de vídeos interessantes e curiosos como este. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!